Alô, galera! Mais uma vez puxando o trinco da porteira por aqui. A apresentação é minha, Joe Dallas, vocês já sabem. Ao vivo aqui, agora são exatamente 8 horas mais 10 minutos por aqui, através do estúdio da IBTV. Você que ainda não acessou, acesse aí agora seu Facebook, procura aí na página aí, IBTV, curta e compartilha aí, ao vivaço aí para toda Rio Preto e toda a região, para todo o Brasil. A você, internauta, que nos acompanha aí a partir de agora, está começando o programa Joe Dallas, aqui diretamente dos estúdios IBTV. E desde já eu quero mandar um grande alô lá pro pessoal da Marcar Rodeio, com quem nós estamos com uma parceria fechada aí, graças a Deus aí, Marcar Rodeio confiando nos nossos trabalhos. Desde já eu gostaria de agradecer aí ao Pepe, o Johnny, a Ivone, a toda essa equipe da Marcar Rodeio. Alô Osmar, grande abraço para você também. Alô Jonathan, grande abraço para você, meu irmão. Um abraço do Joe Dallas aí, fico muito feliz aí em vocês confiar no nosso trabalho aí. E se Deus quiser, uma parceria de sucesso por aí. Tem muita coisa bacana e, como eu tinha dito, 2019 está cheio de coisa boa, com graças a vocês, internauta, que nos acompanha aí, dá força para o nosso programa cada vez mais crescer. Agradecer desde já aqui ao nosso diretor-geral, Ivan Silva. Muito obrigado, Ivan, por estar confiando no nosso trabalho aí, tá bom? Fazendo um trabalho bem legal. O Ivan e a gente se fala durante a semana, liga, passa ideia, entendeu? Cara prestativo demais da conta. Muito obrigado aí mesmo por confiar no nosso trabalho aí, confiar no trabalho do Joe Dallas. Então, agradecendo a Marcar Rodeio, você cowboy, você cowbell, quer andar bem trajado, fivela arrumada, chapéuzão ajeitado, chapéu da aba larga, a bota do cano comprido, você encontra no lugar certo. Marcar Rodeio fica ali na rua 15 de novembro, tá? Bem no centro de São José do Rio Preto, ali próximo à rodoviária, tá bom? Rua 15 de novembro, a Marcar Rodeio fica ali na 15 de novembro, número 2618, tá bom? Aqui não é, aqui é ao vivo, aqui não é gravado não, tá? Então nós vai caçando aqui e você vai ajustando aí. Marcar Rodeio, o telefone e o WhatsApp da loja, telefone e WhatsApp das vendas, tá bom? Você vai discar lá 99219-6855. Esse é o WhatsApp da Marcar Rodeio, a loja do cowboy. São mais de 40 anos de estrada aí, tá bom? Para atender você cowboy, você cowbell, o traje completo você encontra lá. Marcar Rodeio é o lugar certo. Você entrou lá, você sai trajado. Tem uma festa do peão para ir, você não tem seu traje, se preocupa não. Monta no seu carango, chega lá na Marcar, procura os nossos atendentes lá, o Osmar, o Jonathan, lá o pessoal, tá bom? Procura lá o Johnny também, tá? Um grande abraço a você, Johnny. Muito obrigado aí, está confiando no trabalho do Joe Dallas, tá bom? E essa semana aí nós vamos tomar um cafezinho junto, beleza, Johnny? Grande abraço aí, tá bom? Desde já agradeço aí acompanhando o programa Joe Dallas aí, muito obrigado. E quero agradecer o pessoal também, IBTV Online de Catanduva. Alô, galera de Catanduva! Catanduva vai ter um rodeio agora de 10 a 13 de abril. Daqui um pouquinho nós vamos colocar o comercial para vocês aí do rodeio de Catanduva, tá bom? Alô, galera de Uchoa também, está ligadinho com a gente, galera de Urubês. Alô, Fábio, doutor Fábio Modelês, meu grande amigo, lá da Casa de Ração em Porto dos Bichos, tá bom? Grande abraço para você, a toda a sua família, ao João Carlos, lá do Rabito Pet Shop. Esses são os nossos patrocinadores, tá bom? Alô, Mailton, Neves Odontologia. Quer ter o sorriso branquinho igual do Joe Dallas? Dá uma passada lá na Neves Odontologia. Fica ali na Avenida Monte Aprazível, no Eldorado, tá bom? Clínica 24 horas, muito atendimento legal lá com o nosso amigo doutor Mailton Neves. E quer comprar seu carro? Não saia por aí batendo cabeça. Tem as lojas certas, que são as parceiras do Joe Dallas. Dá um pulinho lá na Onix Multimarcas, tá bom? Fica ali na Avenida Monte Aprazível, 3631 Eldorado. Dá uma passadinha lá para tomar uma arminha com a gente lá, tá bom? E escolha seu carango e saia de carango novo. E você também passa lá na Auto Prime Multimarcas, do meu amigo Eduardo. Alô, Eduardo, grande abração para você, tá bom, meu irmão? Essa semana aí nós vamos tomar um cafezinho, Eduardo. Eu não esqueci, não. Falou, Bradeiro? Então, você quer comprar seu carango novo aí? Dá uma passadinha nessas duas lojas, que são lojas de confiança e credibilidade, tá bom? São mais de 13 anos no mercado aí, trazendo para você conforto e credibilidade, tá bom? Auto Prime Multimarcas e Onix Multimarcas ali no Eldorado, tá bom? E ao lanche da praça, meu amigo Flavião. Grande abraço para você, Flavião. Está acompanhando a gente aí também através do Facebook IBTV.
E eu quero mandar um grande alô lá pro meu amigo Luquinha. Alô, Luquinha. Grande abraço aí para você, a toda a sua família aí. São gente que a gente dispensa qualquer tipo de comentário. A dona Marlúcia, um grande abraço aí. A sua irmã Letícia, um grande abraço a toda essa família do Luquinha aí. Que é um grande amigo meu. Falou, Luquinha. Muito obrigado pela audiência aí, tá? Está sempre acompanhando a gente aí através da internet. Pessoal, hoje aqui no programa nós vamos mostrar o rodeio de Barbosa, tá bom? Vamos mostrar aí, eu acho que se não me engano é a semifinal aí do rodeio de Barbosa. Vocês vão conferir que rodeio, que espetáculo de rodeio, tá bom? E nós vamos também mostrar uma matéria aqui hoje, uma matéria, a lenda do touro Bodácio. Vocês vão ver, é um touro americano, vocês vão ver que violento, que touro bruto, touro... Olha, rapaz, é só vocês vendo mesmo, vocês entenderem o que eu tô falando. Daqui um pouquinho, a produção está ajeitando aí, nós vamos mostrar tudo isso aqui no programa de Oldalas para vocês, tá? Então, desde já, agradeço a todos os nossos parceiros, Agrofest, Direct Sportwear, a moda que vai até você, tá? Esses são os nossos parceiros, muito obrigado. E lógico, não posso esquecer do meu parceiraço, que acreditou no trabalho aí, ele mesmo me procurou, eu estou falando do Moisés, lá de Petrópolis, Rio de Janeiro. Ele tem o canil Raio da Serra, tá bom? Alô, Moisés, grande abraço para você e toda a sua família aí, tá bom, Moisés? Muito obrigado aí pela credibilidade aí, estamos acertando a parceria aí, a parceria de sucesso, parceria bem legal. Canil Raio da Serra, pessoal, no próximo programa eu vou ver se eu preparo alguma coisa aí para mostrar para vocês a função do fila brasileiro, tá? O fila brasileiro, ele é um cão para segurança, para sua propriedade, ele é um cachorro boiadeiro, tá? Então, o Moisés, lá, ele mexe com a raça fila brasileiro. Canil Raio da Serra, lá em Petrópolis, Rio de Janeiro. Procura aí, ó, Facebook, Canil Raio da Serra. Entre em contato com o nosso amigo Moisés aí, tá? Ele vai te dar todas as coordenadas, tá bom? Eu vou passar o WhatsApp do próximo programa aí do Moisés. Daqui um pouquinho, eu acho que nos intervalos, voltando, eu já passo o WhatsApp do Moisés aí. Vocês vão entrar em contato com ele e vão saber tudo mais sobre o fila brasileiro. Bom, pessoal, o programa está apenas começando, cheio de novidades, cheio de coisa bacana. E como eu disse, parceria de sucesso sempre chegando cada vez mais. Muito obrigado, a gente fica muito feliz com isso, né? É sinal que o pessoal está confiando no nosso trabalho. E aproveitando também, mandar um alô lá para o pessoal de Nova Resende. Alô, Rafael Lopes, grande abraço para o seu, boiadeiro. Rafael Lopes está rasgando estradão aí, vai estar no Ribeirão Country Fest. Confirmado no Barretão, hein? Sucesso pro seu, boiadeiro. E logo mais, se Deus quiser, nós se encontraremos nessas arenas brutas aí do país. Beleza, meu irmão? Grande abraço aí para você e toda a sua família. Pessoal, vamos então conferir o rodeio de Barbosa, tá? Vocês vão conferir aí o rodeio de Barbosa e depois nós vamos faturar. E na volta nós vamos... eu vou mandar os alôzinhos e vocês vão conferir aí a matéria do touro Bodácio, tá bom? Do touro americano, vocês vão ver que touro bruto, touro maluco mesmo, vocês nunca viram igual, tá bom? Então a nossa produção já tá ajeitando ali a final do rodeio de Barbosa, tá no jeito? Vamos conferir o rodeio de Barbosa? Segura na sua tela aí, da IBTV. E boiada do Paulo Emílio, alô galera da Dedé Limpia Nortinho, alô Macarão, que o centro é alô Martinho. Já passando, quem vai sair agora é Lucas José da Silva, bordo do touro, dono da noite, companhia Paulo Emílio. E o poeta filho, põe na mão, manda pra fora, na boca do balé, ajeitando, põe ajeitando, põe, vai levando até o final. O povo gosta, o povo gosta, o povo apaga de fogo, ele vai embora. Lucas José da Silva, representante da cidade de Comodoro, no Mato Grosso. Cara que foi revelação do circuito no ano de 2017, é o bicampeão do campeonato da equipe em dezembro. Todo girando para o lado esquerdo, lá tendo segura a corda americana e a passada que o Luquinha precisava. Ele, que na noite de ontem já teve uma boa passada, todo girando na mão, o lado que ele é especialista, consegue os 8 segundos. O Comodoro, vamos ver a avaliação de Rubinho Gouveia e Sebastião Procopio Ribeiro. Aí agora Jefferson Silva, aqui do Imaranha Mineiro, assombroso touro do Manejê. O centro no assombroso, abriu a porteira no negócio, ligeiro, quebrando ali, retando de machadada, gancho, primavera, vai guri, assombroso do Borussia, palmas a ele, pra descer daí. Esse é o show oferecido pelo circuito de rodeios, gancho, primavera, com os trovões azuis.
Tá aí o cowboy Maria Escandalosa. O cara, o Jefferson da Silva, conhecendo o Foguinho. Dá uma olhada que o touro assombroso vai abrindo a guarda dele, ou seja, tentando afastar ele da corda. Essa montaria vai pro meu amigo Gustavo, assessor do deputado Itamar Borges. Dá uma olhada. Tô abrindo a guarda dele, consegue os 8 segundos. Vamos ver os números. E ali no finalzinho, a inserção perfeita da equipe guarda-costas. Valeu, salva vida! Chegou o ponto, já tá no ponto. A mulher viaja, vai viajar, ele marca o combo primeiro de pé na polícia. Ouro baseado, boiado no chiquinho, é todo baseado. Pra ele a máquina é pesada, a porteira abriu. Aperta uma roupa, aperta o touro aí, entrou na roda, mandou graça. Esse é o nosso pequeno notável que veste a tralha da G Acessórios Caldo de Miribi. E o Glick, como é conhecido, ontem já tinha parado o seu touro, hoje ele pega um excelente exemplar. Dá uma olhada, ó. Dois pulos e o touro entra girando, falando que ele segura a corda americana. E aí eu falo, ó, a luta de Davi e Golias, o pequenino Mendoim, não faz nenhum trabalho de braço muito rápido para que possa ultrapassar a velocidade do touro. E concluindo os 8 segundos, vem nota boa. Valeu, meu amigo Glick. Vem da terra do Igarinho, é 3, chegou o Boiá na Molezão. Porteira de Estilari, Ipanema. Acertando a direita, Fábio de Oliveira de Palestina. É que o morcego foi a da Molezão. Levou pra fora, vai embora no morcego. É na contramão, vai firme nele, fecha lá de fora. Acompanhando no braço certo desse fulano. Humberto Júnior. 8 segundos vencido, Ricardo Sabino. Aí o touro morcego, que tem um alto índice de aproveitamento por parte dos competidores, porque é um touro sempre honesto. Em 95% das vezes sempre faz aquele trabalho, ó. Vai sempre girar de uma forma honesta. E um bom touro do plantel do Molezan garante ao conhecido Guatemala uma boa passada. Hoje deu bom, vamos ver os números de Tião Procópio e Rubinho Gouveia. Arrastando a Roseta, vocês conferiram aí o rodeio de Barbosa, espetáculo de rodeio aí. E aproveitando, quero mandar um alô também lá pro Lucas Beltrão. Alô, Lucas, um grande abraço para você, meu irmão, a sua esposa Poliane aí, aos seus filhos João Lucas, Valentina aí. Um grande abraço aí a todos vocês que nos acompanham através da internet aí agora. Muito obrigado aí pela audiência, tá bom? Alô, Matheus Soares, um grande abraço para você também, meu irmão. E a toda a galera também lá do Residencial Rio Preto 1, que acompanha o Joe Dallas aí. Muito obrigado aí a cada um de vocês. Alô, Rafa, grande abraço para você também, meu irmão. Rafa lá do Centro Automotivo. Rafa Mecânico, ali tem mecânico de qualidade, hein? Quer arrumar seu carango? Dê uma passada lá no Rafa Centro Automotivo. Fica ali no Jardim Felicidade, em frente à praça. Falou, meu amigo? Um grande abraço aí para vocês aí que nos acompanham. Tá? E daqui um pouquinho nós vamos conferir aí a matéria que eu falei do touro Bodácios, o touro americano, o touro maluco. Vocês vão ver aí que o tanto de tempo que o peão aguenta parar nele, rapaz. Mas eu acho que não dá 3 segundos. O touro é bruto demais. Vocês vão conhecer um pouco desse touro, que é uma raça americana, tá bom? Isso aí é lá na América. Vocês vão conferir daqui um pouquinho no programa Joe Dallas, tá bom? Pessoal, um grande abraço também lá para a IPTV de Jales, Santa Fé, para toda essa galera aí. E IBTV também, não pode esquecer, hein? Sabe da onde? Barretão 2019. Barretão, alô, galera da IBTV de Barretos aí, um grande abraço aí para toda a galera de Barretos. E o Barretão já está com data marcada, hein? Vamos ver se no próximo programa nós já vamos trazer o comercialzinho do Barretão. Vocês vão ver que espetáculo de festa. Você que nunca foi até o Barretão, aproveita, vá esse ano, você não vai se arrepender. É muito bacana, muito legal.
Eu que tive a oportunidade lá de ficar do dia 17 ao dia 19 lá. Nós ficamos 3 dias lá no Barretão lá. Olha, é coisa de doido. Ali sem dó. Parece uma cidade, parece um paraíso. Eu, quando eu vi, eu sinceramente, eu fiquei igual aquelas crianças quando ganham doce. Fiquei assim olhando, mas será que é verdade mesmo que eu tô aqui? Porque o trem é bruto, é ajeitado. Você que nunca foi ao Barretão, aproveita, vai esse ano lá no Barretão 2019. E também vamos conferir daqui um pouquinho. A produção está ajeitando ali o comercial do rodeio de Catanduva, que é de 10 a 13 de abril. É isso, né? 10 a 13 de abril, o rodeio Catanduva Rodeo Festival. Tá? Mais um ano aí, sempre trazendo inovações, muita coisa legal. Tá? Nós vamos conferir também o rodeio de Barbosa, nós já conferimos. Vamos ver agora aqui na sequência a matéria do Touro Bodaços, Touro Americano. Vocês vão conferir, vamos ver se já está no jeito. Eu vou soltar para vocês aí na tela da IBTV. Você que quer acessar a IBTV, é fácil. Vai no seu Facebook, escreva lá IBTV, já curte a página, já dá um joinha lá e já começa a assistir o programa ao vivo. Você quer mandar seus alô? Mande aí o recadinho aí que a nossa produção transmite para a gente aqui, tá bom? Passa para a gente aqui e a gente vai mandar os alô ao vivo aqui para vocês. Beleza? Fique com a matéria aí agora do Touro Bodaço, Touro Americano. Vocês vão ver que touro maluco. Confira aí na sua tela, IBTV, junto com você. Jerked a lot of guys down, and tonight's got what's the mask on, and I don't blame him. Keep your face where it belongs. Keep your butt down in there. Right there, ball. Oh, Scott, look out! Well, ladies and gentlemen, he's down. Heads up, boys. He's safe. All right. Ladies and gentlemen, he is voted the rankest, the greatest bucking bull in the country. But his reputation has again come to fact. Do me a favor, everybody quit grinding your teeth. Everybody think positive. For those of you that are believers, you know where your heart is. We are going to optimistically live through this with this young Montana rancher. Aren't we, folks? Aren't we, folks? We are from Sammy Andrews, the Texas rodeo producer that owns the Dodge Champion Bull, Dodge Bodacious. Many of you, as my look at Daryl Mills taking the final rap. Get out over there. Bodacious is the bull. All right, now you see he's been consistently winning. Two-time Canadian champion bull rider coming back off a severe facial injury. This is not the bull you want. Bodacious is bad. Now, Donnie, right there, it looks like against the law of physics for him to come out of that. That had him so set up into that free hand. Well, you know, that kind of bull, if you ride him, it just happens. Now, Skipty right hips, there, whipped himself forward, and see how big he is? The bull weighs over 2,000 pounds. Unbelievable how strong this bull is. Unbelievable. At another 11,000 on top of that tonight, if it maintains. Well, it put him in at about 115 grand coming back to the sixth round if it works. Let's go to the all-around champion, Ty Murray. We need to get him some points in this event. This is Bodacious from Sammy Andrews. Hey. He's a gentleman on the ground tonight, but he's still in there. Ty Murray, you are still the hero of the bunch. Well, rodeo producers, you can be pretty happy with what you've done here tonight. Now, we've got the bulls, they're reloading. We've got the celebrated Bodacious. Oh, a world champion bull, look out, look out. You talk about amazed.
at the athletic skills of those giant animals. That bull will weigh over 2,000 pounds, and look what he can do. A lot on the Wrangler world of rodeo. We think he loses out some because he makes it look so easy, and he doesn't score sometimes as well with the judges as he should. Well, he's got a tough bull to ride. This is the bull that bucked Ty Murray off earlier in the week. He's going at it, though. Oh, you can see what happens when that happens. Oh, point something seconds, and I thought he had him. Well, look at this bull. Get in the air, kick over his head. He's strong, he's rank, he's droppy. Jimmy Sharp looked just perfect right here. He comes around the corner. Now this bull put the roll on him, though, and rolled him into his riding hand and brings him from left field, and I mean drills him right in front of the buck and shoots. Well, if you want to have a hobby, this is... Okay. Volto arrastando a Roseta por aqui. Vocês conferiram aí a matéria do touro Bodaços. Vocês viram aí como que é um touro bem diferenciado, um touro americano aí. O touro é violento, perigoso. Tá? Vocês viram aí o quanto tempo o peão conseguiu ficar em cima aí. Não deu nem 3 segundos. Tá? Quero mandar os alô aqui para toda a galera. Ao Edson, tá bom? Muito, um grande abraço aí para todos vocês aí que estão acompanhando. São muitos alôs chegando aqui. Alô, Noel, grande abraço para você também, meu irmão. Um grande abraço ao Noel Fujiwara e toda a sua família. Alô, seu Manuel, grande abraço para você também. Pessoal que acompanha o Joe Dallas aí através do IBTV. Você vai no seu Facebook aí, IBTV. Alô, Leandro Gasparetti, grande abraço para você também, meu irmão. Alô, Wender. Wender, grande, como é que é aqui? Vander, né? Alô, Vander, grande abraço para você também, meu irmão. Muito obrigado aí pela audiência de todos vocês aí. Já curte e compartilha aí, tá? Programa Joe Dallas no Facebook IBTV. E também você pode ir lá, ibtvonline.com. Você vai lá no menu, clica lá no menu do lado esquerdo, vai abrir lá, vai ter a coluna do Joe Dallas lá, tá bom? Vai estar meu nome lá, Joe Dallas. Você clica, você já vai lá diretamente para a coluna. Você vai acompanhar tudo o que há de melhor do mundo do rodeio, tá bom? IBTVonline.com. O melhor site de notícia, levando a notícia até você, telespectador, tá bom? E um grande abraço aí a toda a galera IBTV de Barretos, Charles, Birigui, alô galera de Iturama, Ituiutaba, Planura, Carneirinho, Minas Gerais, Frutal, a toda essa galera mineira aí, um grande abraço. Alô galera de Paulo de Faria, um grande abraço também para você aí de Paulo de Faria, Orindiúva, a toda essa galera aí maravilhosa, que tem uma audiência muito boa também. Muito obrigado ao pessoal lá do Clube dos 15, ao Paulinho, Mário. Muito obrigado aí pela recepção de vocês quando a gente chega aí, tá bom? Alô, Paulinho, grande abraço para você, meu irmão. Se Deus quiser, esse ano vamos ver se nós estivermos juntos aí de novo, hein? No rodeio de Orindiúva. Alô, Orindiúva, grande abraço aí a todos vocês. Vamos ver, tem mais alôzinho aqui, hein, rapaz. Bastante alô aqui no programa Joe Dallas. Vamos lá. Alô, Vander. Alô também, Flávio. Alô, Luciano. Grande abraço para você também, meu irmão. Alô, Toninho. Alô, Toninho Oliveira. Um grande abraço aí ao Toninho, ao Eduardo, a toda essa galera aí que acompanha a gente aí. Alô, Alana. A minha amiga Alana, lá de Pernambuco. Até Pernambuco assiste nós, tá vendo, boiadeiro? Aqui a audiência é pro Brasil inteiro, boiadeiro. É para Rio Preto e toda a região. E pro Brasil afora mais um pouco aí. Para todo mundo que quer assistir o Joe Dallas aí, tá bom? Alô, Grace Vila. Um grande abraço para você também. Um beijão no seu coração, Grace. Um grande abraço aí do Joe Dallas. Daqui um pouquinho, a vó vai oferecer chá pra vocês. A vó tem chá pra oferecer pra vocês, hein? Mas só depois vai tomar um chazinho, né? Porque a vó tá meio doida hoje, a vó tá meio remixada, perguntando se quer chá. Pessoal, vai entrando aí, manda o seu alô, tá bom? Que nós fala ao vivo, que nossa produção vai anotar ali pra nós mandar seus alô ao vivo aí. Vai mandando seu alô aí, IBTV no Facebook. Falou? Pessoal, vamos ver o que tem na sequência aqui. É, nós já chamamos a matéria, né? Agora nós vamos chamar o comercial, tá? Nós temos que faturar também, porque senão os patrocinadores vão correr com nós. Então nós temos que faturar, quer dizer, tá bom? Pessoal, logo após os intervalos, nós voltamos com muita coisa aqui na IBTV, tá bom? O melhor site de notícias para você aí, telespectador, que nos acompanha aí. E mais uma vez, eu quero agradecer aqui, eu vou agradecer o programa todo aqui, tá bom? Conforme eu vou lembrando, eu vou falando.
a marcar rodeio, parceria de sucesso fechada aí com o Joe Downs e equipe. Muito obrigado aí ao pessoal da Marcar. Alô Ivone, alô Pepe, alô Johnny, Osmar, toda essa galera é ciganada aí da Marcar Rodeio. Alô Pepe, alô Johnny, Jonathan, a toda essa galera aí, muito atendimento especial aí. Marcar Rodeio, a loja do cowboy, fica ali na rua 15 de novembro, tá bom? 2618, você pode ligar no WhatsApp da loja aí, fazer a sua compra e só chegar lá e pegar a sacolinha, pagar e já tá tudo certo, tá bom? 992-19-6855, esse é o WhatsApp da Marcar Rodeio, a loja do cowboy, é mais de 40 anos de tradição, pessoal. Eu não tô falando, a loja não começou ontem, não. Para quem conhece, a Marcar Rodeio já tem mais de 40 anos de tradição, tá? A loja completa do cowboy. Ali tem bota, cinto, chapéu, fivela, muita coisa. Traia, você que é peão de boi, tem traia, colete, corda, muita coisa bacana você encontra na Marcar Rodeio, ali no centro de Rio Preto, 2618, rua 15 de novembro, tá bom? O telefone comercial da Marcar Rodeio é o 3232-0329. E mandando um grande abraço também lá para o nosso diretor de programa, lá, o Ronaldo Sanches. Um grande abraço para você, Ronaldão. Você tá sumido, hein, rapaz? Ronaldão tá meio sumido. Eu perguntei esse dia, Ronaldão, você está namorando? Você casou? Ele cascou o bico, né? É que nós ficamos meio sumidos. Mas beleza, um grande abraço para você, Ronaldo. Muito obrigado aí a todos vocês que estão acompanhando, tá? Ao Matheus Soares, Lucas Beltrão, ao Noel, o Igor. Alô, Igão, grande abraço para você e toda a sua família aí, tá? O seu César, a dona Marilda, um grande abraço aí a toda essa galera maravilhosa que acompanha a gente, tá? Vamos faturar, daqui um pouquinho nós voltamos, tá bom, pessoal? Shop Amor e Fantasia. É isso mesmo, galera. Olha, chega de receio que você vai receber na sua casa embalagem super discreta. Sex Shop Amor e Fantasia .com.br para você escolher os produtos: bolinhas, lubrificantes, acessórios, fantasias, vibradores. Ó, fantasias a partir de R$35. Você vai encontrar aqui no Sex Shop Amor e Fantasia mais de 1000 itens para você escolher. E o melhor, você recebe na sua casa embalagem super discreta. Sex Shop Amor e Fantasia .com.br. Ou se você preferir, entre no WhatsApp 17 99
173-3309. Sex Shop Amor e Fantasia, mais de 1000 itens para você escolher, entregue em todo o Brasil, embalagem discreta. É isso mesmo, minha amiga, minha amiga. Olha aí, já imaginou, né? Sex Shop Amor e Fantasia .com.br. E de volta, arrastando a Roseta por aqui. Agora são exatamente 8 horas mais 40 minutos aqui no estúdio da IBTV Online. Você já pode curtir aí a nossa fanpage, tá bom? Vai no Facebook, IBTV, começa a assistir o programa ao vivo aí, tá bom? Diretamente da sua tela aí, tá? E você que ainda não curtiu as redes sociais do Joe Dallas, é fácil. Vai lá no Facebook, procura Joe Dallas, tem a nossa fanpage lá, tá bom? A página do Joe Dallas, tá? E vai no Instagram, Joe Dallas também lá no Instagram, você já curte lá e dá um like e a gente vai ficar muito grato aí, muito feliz, tá bom? Bem satisfeito com vocês. Alô, Rio Preto e toda a região, eu quero falar para você que quer comprar móveis rústicos, vá lá no Arco da Velha, fica ali na rua General Glicério, tá bom? Próximo à palestra, eu estou falando do Móveis Arco da Velha, lá do meu amigo Alex Guaranese. Beleza? É isso mesmo? Alex Guaresini. Ô, pirata! Perdão aí, meu irmão. Alex Guaresini, Móveis Arco da Velha, são mais de 13 anos de tradição, tá bom? Fabricando para você móveis rústicos de todos os gostos. Dá uma passadinha lá, você vai endoidar, que lá é show de bola, tá bom? E nós vamos acertar uma parceria também com Móveis Arco da Velha, tá bom? Com o nosso amigo Alex Guaresini. Alô, Alex, um grande abraço, mais conhecido como Pirata. Meu grande amigo aí, muito abraço aí, satisfação você aí prestigiando meu programa aí. Acabei de ver aqui, tá bom? A toda a sua família aí, um grande abraço do Joe Dallas pra você. Quero mandar também um alô aqui, ó, pro Tim. Alô, Tim, grande abraço aí, meu irmão. E deu parabéns pelo programa aqui. Sucesso para nós todos, Tim. Se Deus quiser, muito obrigado aí, tá bom? Pela audiência de vocês. A Luísa também, que é minha grande amiga. Alô, Luísa, um grande abraço. Um beijão do Joe Dallas aí para você e para a Nath. Alô, Nath, um grande abraço para você aí do Joe Dallas aí. Esse pessoal aí dispensa qualquer tipo de comentário. Pessoal, são nota mil. Nota mil. Eu dou nota mil, 2000. Tá bom, Luísa? Você aí é especial aí, pessoa bacana aí, que a gente dispensa qualquer tipo de comentário. Muito obrigado aí pela audiência do programa Joe Dallas, tá bom? E quero mandar também um alô aqui, ó, Ariane. Alô, Ariane. Ariane lá do Peixe Vivo, um beijão no seu coração, Ariane. Ariane aí que sempre acompanha o Joe Dallas aí. Muito obrigado aí pela audiência. A toda a galera de Issen, muito obrigado aí, a galera de Issen, Lins, Ourinho de Ouro aí mais uma vez, Fronteira, Frutal, galera de Tapajipe. Muito obrigado pela audiência de vocês aí, tá bom? Programa Joe Dallas, todas as terça-feiras agora, tá bom? A partir das 8 às 9 da noite, tá? Era todas as quintas, mas aí a agenda tá ficando bem lotada aqui, então tem que ter espaço para todo mundo. Programa Joe Dallas passou a terça-feira, às 8 horas às 9 da noite, tá bom, pessoal? Então, 8 horas da noite, todas as terça-feira, você tem um compromisso comigo aqui na IBTV, o maior site que leva a notícia até você. Tá bom? Pessoal, nós vamos conferir agora a final do rodeio de pracinha. Vocês vão conferir agora a final do rodeio de pracinha. Um rodeio, um espetáculo de rodeio também. A locução top lá. Vocês vão conferir os melhores momentos aí do rodeio de pracinha, que foi um show de talento, tá bom? Isso tudo aqui, ó. IBTV Online. A produção está ajeitando para nós ali, tá? Vai pegar no jeito ali para levar até você aí na sua tela o rodeio de pracinha. Tá? E eu quero agradecer aqui também a Luciana Barbosa, Lulu, grande abraço aí, um beijão aí para toda essa família maravilhosa, ao Edilson. O Edilson, para quem não conhece, pessoal, é o Poninho, lá do Centro de Treinamento Aras Poninho. Você que quer fazer a sua prova dos três tambores, quer se capacitar, quer prestar uma boa prova aí, fazer um bom tempo, então procura o nosso amigo Edilson Poninho, lá do Centro de Treinamento Aras Poninho. Alô, Juninho, grande abraço para você, meu irmão. Juninho que montou lá no rodeio de Mirassolândia aí, semana retrasada aí. Grande abraço para você. A Duda dos Santos também, que é competidora de prova dos três tambores aí. Um grande abraço aí. Vamos ver esse próximo programa, pessoal. Eu quero fazer aí uma matéria que eu tive fazendo com a Duda e o Juninho.
que é o Jonathan Júnior, peão de boi, tá? Meu amigo aí, a gente vem fazendo uma matéria lá na fazenda, bem bacana, com esses dois irmãos aí, tá? Vocês vão conferir. Vou ver se eu consigo ajeitar para o próximo programa, mas eu prometo que eu não esqueço. Vocês vão conferir aí o que a gente gravou lá com eles lá. Pessoal, aí a família é top, 100%, recebe a gente sempre de braços abertos lá. Falou, Lu! Falou, Edilson! Alô, Juninho! Grande abraço aí do Joe Dallas aí para todos vocês que nos acompanham. Vamos agora assistir, então, a final do rodeio de pracinha. Tá no jeito, produção? Vamos lá? Tá no ar. O Paranaense, o Túlio Caso pensando para ele, o Bruno Messina, ele é campeão de Iacri, preste bem atenção, a todo mundo 162,25 ele vem, o Corritão é alto, posto BB, pronto para funcionar, funcionou, começou a disputa final, para meu menino, vai lá, é o Tom Paranaense na disputa final, valeu etapa do CRP! E o Calça Coxa fica irritado porque com 6,48 o Touro Caso Pensado tirou o assento dele. Mas dá uma olhada, ele fez bem o seu trabalho, vinha bem, mas o Touro, olha as patas dianteiras dele, como vai mudar de direção. E aquela mudança de direção dificulta muito o trabalho do José Alberto de Castro. Mas eu gostaria que vocês dessem uma salva de palmas aos competidores que chegaram bravamente à disputa final. Hoje deu o Touro Caso Pensado, companhia Bruno Messina. A todos os amigos da Trocadinho, nosso carinho, Imar Produtos Alimentícios, obrigado a vocês aí. A todos os amigos da Proeste Chevrolet, o nosso carinho, Miguel Semi Joias, obrigado também. E eu vou te dar o lindo, mas pra vocês, abre a porteira, manda meu menino Marabó, meu na sua garupa. Ajeita a disputa final, cadê o grito da galera que gosta de rodeio? Faz barulho, ele vai para barulho. Esse é o show dos Trovões Azuis dentro da Arena de Pracinha, São Paulo, nos seus 12 anos da Festa do Peão. E daí o Touro foi spook, dá uma olhada que saída forte. Ameaça girar para a direita e ali o Bob, ó, vem fazendo um bom trabalho em cima do Touro, sempre usando o trabalho de joelho. E ali no finalzinho, vai tentar girar para o lado que ele segura a corda americana. Ele consegue os 8 segundos com bandeira amarela, ou seja, vai ser avaliado com opção de ficar com a nota ou optar pelo Touro reserva. Primeiro Touro é Touro Destroyer, companhia Tess Miranda. Disputa, a disputa, fina! Fina! Aí mais um grande encontro para a grande disputa final. O Touro Tela Quente ganhou a fivela de melhor touro de Pacaembu. Ele conhece bem o touro. Ele sentou, autorizou, abriu a porteira, foi lá na disputa final. É o Tela Quente do Tiaço Miranda, vai na rodando na contramão. Cadê o grito da galera? Olha o show! Olha o show! Ele vai para Paru! Paru! Os Trovões Azuis dão show mais uma vez. E dá uma olhada, esse é o conhecido Perereca. E como eu falei, o touro Tela Quente é um touro premiado. Entra girando ali, ó, pro lado esquerdo, lado inverso, que ele segura a corda americana. E dá uma olhada, ó, como ele vai soltando o braço direito, ó, tomando uma pancada atrás da outra. E o movimento de braço dele no momento certo, puxou pra dentro da roda. Boa, Perereca! Vamos ver a variação de Ailton Boy e o Formiguinha. Quanta gente veio! Ele entrou no toque, ele tem 30 segundos. O tempo vai acabando, a pressão vai aumentando, 8 segundos do lado de fora, uma eternidade, 30 segundos, aí dentro passa rápido, abriu, prendeu, e desceu. E tá aí o plantel do Ford Assad com o Touro Gavião, dá uma olhada que o Emerson toma uma esticada forte no braço esquerdo, e quando o Touro torce o lombo daquela maneira, o pulo da transversal, que é chamado na gíria do rodeio, pulo de prancha, ó, joga o peso dele todo em cima da perna esquerda, e olha a perna direita dele, ó, a espora acaba subindo, e ele cai antes dos 8 segundos. 2,29, não tem nota. Sentou em cima da mão, ele desceu a perna esquerda, a direita também ajeitou mais uma vez. Amor, e agora, meu menino, é casa cheia. Você é o verdadeiro artista da festa, meu companheiro. Ele sentou, ajeitou, autorizou. Vai, meu companheiro, na sua garupa. Esse Torinho Teodoro, ele é embaçado. Touro que pertencia ao plantel da Três Patetas do meu amigo Atlas lá de Cacoal. Dá uma olhada, ó. Precisou de 2,84 para vencer esse mineiro de Patos de Minas. Dois pulos e gira na esquerda. E aí chega o trabalho do salva-vidas, meu amigo Fumaça, Chacal e também meu amigo Cocão. Hoje deu o Touro Teodoro na disputa final. Apenas 17 anos de idade, pegou uma pedreira na final. Foi campeão a semana passada, o pai dele ali dando as instruções, ajeitando o touro para ele. Esse touro Caruê teve uma saída muito forte aqui com o João Vitor Rodrigues, mas vem na mão, capricha, Valeira. Sentou, autorizou, abriu a porteira, foi marando o Caruê, vai lá, meu menino, Caruê, você é bom, você é duro, te conheço, ajeita, ajeita. Claudinei Matias, circuito Rancho Primavera.
3,85 e eu disse, Toro Caruê é uma máquina de pulso, todo difícil. Toma lá, ó. Qualquer um já pedia a conta ali. Absorveu bem no joelho, o braço direito dele, ó. Começa a esticar uma vez, duas. E aquele momento onde o touro vai imprimir a força toda contra ele naquele braço direito. Ele vem ao solo e infelizmente. Sem nota. Vamos ali trabalhar na disputa. Disputa final do rodeio, meu menino. Todos estão aqui pra te ver, meu companheiro. Ele ajeitou por ali. Ele sentou em cima da mão. Ele vai balançar a cabeça. Olha agora. Balançou, motorizou. Agora tem disputa final do rodeio. Entrou rodando na sua contramão. É pra parar. Cadê o grito? A galera pode aplaudir. Pula fora, Mutu! Mutu! Esses são os trovões azuis que chegam para a cidade de Pracinha, São Paulo. E dá uma olhada na saúde do Toro Copa 90. Vai dar dois pulos e vai entrar girando ali, ó. Pro lado inverso que ele segura a corda americana. Mas olha a técnica do Balaquias, ó. Se mantendo sempre próximo à corda americana. E se fizer um movimento errado, toma um baque gigantesco. Mas ele é competente. Vamos ver os números atribuídos pelos nossos juízes. O Toro é o Arapuca para ele do Terra do Sul. Mirando ele trabalha o Portão. O Portão é loja Pires Materiais para construção. Ele sentou em cima da mão, é um touro bambu, dá jeito, eu vou na sua garupa, meu menino, eu uso um chapéu na cabeça, autorizou, meu porteiro, vai lá, é uma arapuca pra ele do Terço, se mirando, você adorou, olha a explosão, meu Deus do céu, 4,85 e dá uma olhada o touro arapuca, os pulos mais difíceis que o touro pode imprimir enquanto competidor são aqueles pulos ali, ó. Quando eu digo pulo pranchado, como ele vai torcer o lombo, ele quase já acerta o Y, ele tem que se manter para trás da corda americana, olha a perna direita dele e a esquerda quando começa a sofrer, e ali ó, cai na zona de ação do touro, salva-vidas tentam chegar para fazer o seu trabalho, mas cai na frente, o pessoal da assistência médica já tá ali. 4,85, o touro arapuca com uma pancada violenta, uma salva de palmas aos nossos competidores. O touro lendário pra ele é Berrindino Manolo, 4 motos no currículo, um carro também. É o campeão de Fernandópolis, Rondonópolis, Paranapuã. Ele foi campeão comigo lá em Cláudio, nas Minas Gerais. Ele é campeão de São Gotardo, ele é campeão de Guararapes. Presta atenção, ele sentou, autorizou o meu porteiro, que agora eu vou parar em cima lá, meu menino. Ajeitei pra parar e disputa final. Cadê o grito? Uma galera pode aplaudir. Isso é pra sim, um show de rodeio. Uma, duas, pula fora, garoto! Garoto! E lá em frente à placa da Proeste está o cara que cumpriu com a obrigação essa semana. Parou em todos os seus touros até a disputa final. E dá uma olhada, ó, o touro lendário vai tentar abrir a guarda dele. E preste atenção apenas na perna esquerda do Paral. Como ele vai soltando ela? O joelho direito bem escorado na paleta. E ali, ó, ele absorve o peso do touro de que forma? Fazendo a distensão em cima do touro. E olha o braço em equilíbrio. Sempre puxando para se manter no ponto de equilíbrio. Consegue os 8 segundos. Vou parar. Vamos ver os números. Deus não escolhe os capacitados, meu companheiro. Ele capacita os escolhidos, meu companheirão. Por isso você pode ser o escolhido esta noite. Ajeita e bota pra fora, meu garoto. Ele trabalha, ele sabe que não pode marcar. Autorizou, abriu, abre a porteira, deu para a última na disputa final. Olha, e o Murilo era o segundo cowboy que não tinha caído de nenhum touro. E dá uma olhada que ele vibrou muito quando pegou o touro macaco. Mas dá uma olhada, ó, na saída o touro já joga o peso dele em cima do braço direito. E ali, ó, quando entra de contramão, as chances ficam diminutas. 2,53 não deu pra ele. Deu o touro macaco, companhia berrante do Manolo. Arrastando a Rosita, vocês conferiram aí a final do rodeio de Pracinha, a locução lá com Claudinei Matias, vocês conferiram o rodeio de Pracinha aí, vocês viram que espetáculo de rodeio, tá? Pessoal, eu quero mandar mais um alôzinho aqui, que é muita gente aqui, tá bom? Mas eu quero mandar um grande abraço lá também
ao Maico. Alô, Maico, um grande abraço para você e toda a sua família, tá bom? Alô, Shirley, grande abraço aí a toda a família do Maico, ao Everton, tá bom? Pessoal que acompanha a gente aí através da internet, um grande abraço aí a toda essa família maravilhosa aí que acompanha a gente aí. Obrigado, a gente deu um carinho muito enorme aí por esse pessoal que acompanha a gente, tá bom? Porque sem vocês não teria programa, tá? Porque vocês são a audiência, vocês são quem conduz o programa de Dallas, que a gente inspira para trazer a notícia para vocês e trazer as informações, agenda, festa, entretenimento, muita coisa bacana aqui do programa de Dallas, tá bom? E também mandar um grande alô lá para o Rodrigo Baltazar. Alô, Rodrigo, grande abraço para você, ao Luiz Gabriel, Jefferson, Isabela, Matheus Biasora. Alô, Matheusão, grande abraço para você. Eu vi lá, hein, Matheus, você lá no campo do Rio Preto, hein? Grande abração, é isso aí, Matheus. Sucesso por você, meu irmão, tá bom? O Matheus aí, ó, conheci desde quando ele era pequenininho. O homem já tá um homão, já formou aí, tá fazendo, formou pra educação física. É isso, Matheus? Grande abraço aí, sucesso para você, tá bom, meu irmão? Você consiga realizar todos os seus objetivos. Pessoal, eu queria ficar falando com vocês aqui até as 10, mas o programa está quase acabando aqui e nós temos que faturar, porque senão o nosso patrocinador também embaça, tá bom? Ao Johnny lá da Marcar, um grande abraço, Johnny aí que está acompanhando a gente através da internet aí no Facebook. Um grande abração para você. Muito obrigado aí, tá bom, Johnny, pela parceria aí. Desde já, muito grato aí. Só tenho que agradecer a vocês aí da Marcar Rodeio. A loja do Cowboy fica ali na rua 15 de novembro, tá bom? 2618. O WhatsApp lá para você fazer suas compras é o 99219-6855. Marcar Rodeio, a loja do Cowboy. Telefone comercial 3232-0329. 3232-0329. Marcar Rodeio para vocês. Você, cowboy, você, cowgirl, que quer andar trajado, é só dar uma passadinha na Marcar Rodeio, a loja mais completa de São José do Rio Preto. Fique aí agora com um comercial da Marcar Rodeio para vocês verem que show de bola como é que tá a loja. Segura na sua tela. Da Rosita, vocês conferiram aí o comercial da Marcar Rodeio, a loja mais completa do cowboy. Marcar Rodeio, vocês viram aí a variedade de produto que tem pra você. Você, cowboy, você, cowgirl, lá você encontra chapéu, bota, cinto, fivela. Você anda bem trajado, é só dar uma passadinha na Marcar Rodeio, tá bom? A loja mais completa. Você quer levar também seu chapéu lá pra dar aquela formada, aquela ajeitada? Dá uma procuradinha no meu amigo lá no Jonathan lá. Procura o Jonathan no fundo que ele vai deixar o seu chapéu bem ajeitado, mesmo que nem o do Joe Dallas aqui. Falou, pessoal? Marcar Rodeio, a loja mais completa do cowboy. E eu quero mandar também um grande abraço a todos os nossos parceiros novamente. Ao Flávio lá do Lanche da Praça, tá bom? Direct Sportswear, a moda que vai até você. Canil Raio da Serra, a raça fila brasileira. Você encontra lá no Canil Raio da Serra, tá bom? O próximo programa eu vou passar todas as informações completas aí do Moisés, mas desde já você já pode ir no seu Facebook, procura aí Canil Raio da Serra, vocês vão ver todas as informações lá, lá tem o WhatsApp do Moisés, ele vai explicar para vocês aí, tá bom? O Fila Brasileiro, ele é um cachorro boiadeiro, um cachorro aí que faz a segurança particular, você quer ter um cachorro companheiro, é o Fila Brasileiro, tá bom? Pessoal, eu quero mandar também um grande abraço lá para Neves Odontologia. Tô falando do meu amigo Dr. Mailton Neves. Alô, Dr. Mailton, um grande abraço aí, tá bom? Muito obrigado pela parceria aí, confiar nos nossos trabalhos, tá bom, meu irmão? E também lá pro Rabito Pet Shop, a loja mais completa para o seu dog. Contém contacts dog, banho e tosa, ração completa, pescas, artigo para pescaria. Você que quer encontrar todas essas coisas, dá uma passadinha lá no Maria Lúcia lá e procura a loja Rabito Pet Shop do meu amigo João Carlos. Alô, João Carlos, grande abraço para você. Ao Tuti, alô, Tuti, um grande abraço para você também, meu irmão. Muito obrigado aí, tá bom? Faz tempo que nós não se fala, hein, boiadeiro?
mas qualquer hora nós vamos topar aí, tá? E quero falar também da Onix Multimarcas, a loja mais completa para você sair com o seu carango. Fica ali na Avenida Monte Aprazível, 3631, ali no Eldorado, em frente ao posto Petrobras, ali no semáforo, ali, a loja da esquina ali, tá bom? E também a Auto Prime Multimarcas, do meu amigo Eduardo. Fica ali na rua Valentim Gentil, no Eldorado. Lá você também sai de carango novo. Dá uma passadinha lá na loja lá e passa sua ficha lá que você, aprovando, você já sai de carango novo. Tá bom, pessoal? E também quero mandar um grande alô lá pro pessoal da Academia Mais Fit, do meu amigo Carlinho. Ô, Carlinho, vamos acabar de acertar essa parceria aí, boiadeiro. Academia Mais Fit, lá do meu amigo Carlinho, fica ali na rua General do Isera, ali, logo depois do supermercado Primavera, nas esquerdas. Dá uma passadinha lá para você visitar lá, personal trainer, para acompanhar você nos seus treinos aí, tá bom? Academia Mais Fit, do meu amigo Carlinhos. E em breve aí, nós vamos tentar acertar uma parceria aí com o Móveis Arco da Velha, descendo a General do Isera, antes de chegar no Palestra, do lado esquerdo ali, vocês vão ver Móveis Arco da Velha, do meu amigo Alex Guarezini. Um grande abraço para você e toda a sua família, meu irmão. Muito obrigado aí, tá bom? Pessoal, nós vamos rodar mais um comercialzinho aí, tá? Nós vamos faturar e depois nós voltamos com o encerramento do programa e falando mais algumas informações para vocês, tá bom? Curta IBTV aí no Facebook. IBTV, a notícia que vai até você. Falou, pessoal? Segura aí o comercial na sua tela e daqui um pouquinho nós voltamos aqui. Hoje estamos aqui no Radiadores São José. É isso mesmo, ó. Radiadores São José, vendas, consertos e manutenção de radiadores, você vai encontrar aqui. Radiadores São José, radiadores para caminhonetes, caminhões, máquinas agrícolas, tratores. Radiadores São José, equipe especializada aí para cuidar do radiador do seu veículo, ok? Radiadores São José fica na Avenida Nossa Senhora da Paz, 1943, no Jardim América, em São José do Rio Preto. Quer fazer um orçamento? Anota o telefone aí, ó, 17-3224-4802, 17-3224-4802, Radiadores São José. IBTV. Galera, estamos hoje aqui na Peixaria Primavera. Você que gosta aí de um bom peixe, né? Atenção para super dica nossa. Aqui você vai encontrar costelinha pacu, você vai encontrar tilápia, né? Aquele filézinho de tilápia, você vai encontrar filé de merluza, você vai encontrar também aquele filé de salmão. Galera, muita coisa gostosa aqui na Peixaria Primavera. E toda sexta feira tem aquele ceviche maravilhoso. É isso mesmo, Peixaria Primavera. Ó, anota o endereço aí, ó. Rua José Moreira, número 85, esquina com a Avenida Francisco Prestes Maia, no Jardim Primavera, próximo ao Posto Brasília. Peixaria Primavera, anota o WhatsApp também, ó. 99721-8717. 99-721-8717, Peixaria Primavera. E de volta aí na sua tela aí, tá bom? Voltando dos comerciais, vocês conferiram aí alguns comerciaizinhos e o programa está quase chegando ao fim. Pessoal, quero mandar mais alô, rapaz, tem tanta gente aqui que a gente tá ficando meio doido aqui e não consegue, mas ó, ao João Oliveira, alô João, grande abraço pra você, meu irmão, faz tempo que não se topa, hein, João? Grande abração pra você, aí tá um confeiteiro bom, hein, João Oliveira, tá bom? Pessoal, eu quero mandar um grande abraço também pra galera de Fernandópolis, alô Fernandópolis e toda a região, a galera de Votuporanga, Américo de Campos, Tanabi, Monte Aprazível, Neves Paulista, um grande abraço aí a todos vocês que nos acompanham também. Tá? Mandar um grande alô lá também pro meu amigo Henrique Ferreira. Alô, Henrique Ferreira, o famoso Chitão. Ô, Henrique, você comprou eu aqui, né, rapaz? Pra nós tomar aquele tereré geladinho. Vamos combinar, boiadeiro. É só combinar, rapaz. Vai estar mais corrido do que o
Papalégua essa semana, bicho. Nós tá meio corrido demais da conta, boiadeiro. É muito, a pegada é bruta, rapaz. Se você não correr, você fica para trás. Mas vamos combinar aquele tereré assim, Henrique. Muito obrigado aí pela audiência aí, tá bom? Grande abraço para você e toda a sua família aí, tá bom, meu irmão? Que Deus abençoe a todos vocês. E nós vamos combinar assim. Ao Paulo Cáceres. Alô, tio Paulo. Grande abraço aí. Aí tá gente boa, hein? Gente que merece meu respeito ao tio Paulo, a toda a sua família aí. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanham aí através da internet, tá? E você que ainda não segue o Joe Dallas, é só entrar no Facebook, procura lá a nossa página Joe Dallas, curte lá, tá? E para você assistir o programa Joe Dallas, é só procurar IBTV, curtir a página, compartilhar, e você já vai ficar antenado de tudo que acontece, do Muro do Rodeio, festas, de todas as regiões aí, tá bom, pessoal? O programa está quase chegando ao fim, mas ainda eu tenho mais alguma coisinha aqui para falar, vamos ver que a produção vai ajeitar para nós aqui, tá bom? Quero mandar também um alô lá pra Lara. Alô, Lara! Um grande abraço, um beijão pro seu Lara, tá bom? A Lara que acompanha a gente aí também. Alô, Marlete! Um grande abraço ao Rafael Zaca, beleza, Rafa? Um grande abraço pra você também, meu irmão. Ao Fernando também. Alô, Fernando Gordo, Fernando Castellani lá de Talhados, Rafael Castellani, a Fernanda Lazzarini lá de Catanduva, médica veterinária. Um grande abração pra você, tá bom, Fer? E mais uma vez, um abraço lá pra Alana, lá de Pernambuco, tá bom? Pessoal, o programa está chegando ao fim, eu queria poder ficar falando mais pra vocês aqui, mostrar mais coisa de rodeio pra vocês, mas o nosso horário já tá um pouco meio estourado. Pessoal, até a próxima terça-feira, se Deus quiser. Muito obrigado a todos vocês que estiveram aí juntinho, aí, compartilhando, aí, assistindo o nosso programa. Muito obrigado, desde já agradeço vocês. E mais uma vez, em nome de IBTV e o Joe Dallas, agradeço desde já a Marcar Rodeio pela nova parceria de sucesso. Muito obrigado, até a próxima terça-feira, se Deus quiser. Fui!